Tamo de volta com mais Batem Kaitos, Eternal Wings and the Lost Ocean. Vamos lá, continuar aqui no Castelo das Ilusões. Episódio chatão, o episódio passado, hein? Tive que ficar procurando os negócios aqui, vagando pra um lado e pro outro. Vamos lá. Parece que esse é o final dessa fortaleza aqui, né? School Anklet. Pegamos um item novo pra Shelia. Silky Veil, véu de seda. Seda. Ai. Vamos lá. Resiste a veneno, isso? Deixa eu ver aqui uns negócios. Defesa. A Shelia tem muito item de defesa, não tem? Eu vou tirar isso, tira isso. Tira isso, tira isso. Tira isso. Tira isso. Pronto. Vou deixar só item bom. Quem estiver chegando no vídeo, like, comentário, se inscreve, aquele ritual de sempre, é nóis, galera. Deixa eu ver aqui os elementos. Fire. Eu preciso de mais elemento de vento, acredito eu. Ou fogo. Eu acho que eu não tenho água com a Shelia, né? A Shelia não usa água. Deixa eu ver. Acho que eu nem vou usar água com ela, cara. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver vento. Vento parece ser mil vezes melhor. Vamos usar vento com ela, que vai ajudar muito mais no DPS. Simbora, vamos. Deixa eu ver se não tem nada ativado. Instant KO desativa. Quase, hein? Quase, hein? Vamos lá. Acho que esse é o último selo, hein? Ah, de novo não. Eu odeio o déjà vu. Eles estão me testando, usando o antigo livro de magia como isca, para ver se eu estou pronta. Bom, você está pronta. Isso está no meu livro. Todos nós decidimos parar Melodia e Malpercio há muito tempo. Tomara que... Eu espero que o chefão não seja um pinto. Como era o chefão da outra nave lá, que era um piroco. Eu espero que esse chefe não seja um pinto. Se for igual o chefão do episódio passado, eu vou ficar muito puto. Barnett. Barnett me disse que o tempo da profecia está se aproximando. Alguma coisa em algum lugar está despertando. Depois de 1000 anos de sono. Já está chegando a hora da última das rainhas do gelo cumprir seu destino. Se vai ser você ou eu, se a profecia se cumprir, a rainha de gelo não vai mais existir. Será nossa última oração para este mundo. Nossa última bênção. Será? Shelia, você deve seguir seu próprio caminho. Mesmo que você esteja sozinha, nunca volte atrás, nunca tema. E continue andando com sua cabeça erguida. O oceano sempre estará com você. E sempre estaremos andando lado a lado. Ok. Olha o livro. É isso? O antigo e proibido livro de magia. Poderosa energia está vindo do livro. Tem algo selado aí dentro. Você vai liberá-la? Tenho certeza que essa é uma ideia boa, Shelia. Eu prometi pra minha mãe que eu nunca voltaria atrás, nunca teria medo. E eu continuaria andando com minha cabeça erguida. Vai lá, faz o feitiço aí, ó. Uai. E agora? As rainhas! Saudações, você é a última das rainhas de gelo? Sim, pelo que parece. Então a hora chegou.
Então deixe-nos começar. Há 1000 anos atrás, a semente de esperança foi plantada em nossa terra. Quer dizer, foi arrancada. Não entendi. Foi plantada por nossas mãos. Deixe-nos testemunhar o fruto que nasceu. Minha dicção foi... Eu preciso beber Coca-Cola, peraí. Que porra de bicho é esse? Vamos lá, porradaria. Ok. Trevas. Vento. Dark Embrace. Esse bicho parece que é fraco contra a água, né? Parece um bicho de fogo, ele. Oh, vento! Vento é a fraqueza do bicho. Vamos tirar uma foto dele. Dá um soco na cara dele. Defende! Caramba, o bicho dá um ataque forte, hein? 400, ainda bem que eu defendi. Ele dá dano crono. Beleza, água. Físico. Vento. Porrada normal. Não consegui combar. Caralho, 900 de dano. Toma. Deixa eu ver. Vou curar o cara, vai. Não vou gastar nada aqui de dano, não. Quando eu tiver as cartas bonitinhas, eu começo a usar elas. Essa mulher aqui tá foda, hein? Vamos se bufar. Ataque. Próximo turno a gente vai encher de porrada esse inimigo aí. Defende. Nossa, me deixou confuso. Aí é foda. Caramba. Mesmo defendendo, ele dá 400 de dano. Vento. Trevas. Vai tomar um espiral gale. Tá fudido. Spiral gale. 1295, cacete! Vamos lá. Crono. Fogo. Vai tomar. Soco. Porra, mas essa mulher não tem item, cara. A Savina não tem item pra atacar? Luz. Porrada. Nossa, vai dar um dano alto isso aqui, hein? 900 e pouco. Caraca, o Gibari tá muito porradeiro, cara. Vamos lá. Luz. Crono. Vai tomar um Soul Flash. Vamos ver o dano que vai dar. Caramba, deu pouco, hein? Crono é a resistência dele. Cara, essa mulher não tem como atacar. Ela não ganha item. Eu vou gastar todos os itens de cura aqui. Caramba, só tem item de defesa na mão da mulher, cara. Eu vou ter que gastar todos os itens de cura aqui pra poder atacar. Agora ele vai me atacar.
Me deixou confuso ainda, cara. Bicho ignorante, cara. Caramba. Tive que gastar todos os itens pra bater nele. Toma. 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 Vai tomar. Vai lá, Gibari. Gibari vai matar ele sozinho, pelo que eu tô vendo. Caraca, 800. Maluco. Deixa eu ver. Luz. Foto. Vento. Vai tomar. Morreu. Não, foi um bom dano. Vamos ver se a Savina consegue bater. Toma. Toma fogo. Nossa, não vai dar, cara. Misturou água com item de defesa ali, cara. Que merda. Usa, usa. Meu amigo, não vou usar o punho do sexo ali como defesa, não. Vamos ver o dano que ele vai dar essa merda. Nossa, ele se curou mil e pouco. Aí não. Aí é sacanagem, né? Aí não é legal. Aí o bicho tá trolando a gente, né? Aí é complicado. Deixa eu curar... curar a mulher ali. Pra ela não ficar na merda. Que se esse bicho usar de novo essa habilidade, ele vai estopar. Vamos lá. Porrada. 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 Hurricane. Tá fudido agora, irmão. Meu parceiro, você tá fudido agora. Nossa, toma aí. Quase tudo que ele curou voltou de dano nele. O bolo pra ganhar ataque. Eu vou apanhar. Não tem mais o que eu possa fazer aqui. Ele vai se curar de novo, cara. Vai curar tudo de novo. Caraca. Ó, toma fogo. Ele vai... Caraca, o bicho tá curando tudo que eu dou dano nele. Vou parar de me curar, então. Vou começar a bater nele com tudo que eu tenho. Vamos lá, vamos começar a cair na porrada aqui, então. Trevas. Crono. Fogo. Aí você fudeu comigo, né? Só veio item de defesa pra mulher aqui, cara. Aí não dá, não. Aí não dá, jogo. A Sabina tá com 1.500 de vida. Vamos lá. Tekken. Esse item aqui. Vanishing Granado. Vamos ver o dano que vai dar. 1.041. Não foi ruim, não. Eu espero que ele não use especial. Ele não vai usar. Dei sorte. Mas deu bastante dano na Shelia. Água. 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 Deixa eu ver. Crono, luz. Se a gente fizer cagar, vou ter que usar vento. Vou ter que usar vento nele. Não tive escolha. Apareceu o combo. Ah, morreu. Caramba, cara. Se eu não tivesse dado esse último combo, esse bicho ia se curar.
Tenho quase certeza. O mundo está em suas mãos. Haja com sabedoria. Eu irei. Sua vontade e sua esperança está dentro de mim agora. A última das rainhas do gelo. Ok, tiramos foto do Kukabaran, do bicho. E ganhamos 2 itens de dano aqui pra Sabina. Legal. Sea of Water. Ok, esse Magnus é pra quem? É pra Shelia? É. 5. Cara, esse Magnus é muito forte, cara. Vamos fazer o seguinte, vamos tirar o fogo daqui. Vamos tirar o fogo, vamos colocar só água aqui, vamos lá. Water. Water. Não, água. Ué, mas não ficou em ascensão, ficou em... Aí é foda, vem você, vem você. Vem você, vem você. Vem você, eu acho que é o suficiente pra usar. Precisa de 5, 1, 2. Ih, carai. Precisa de 5 pra usar essa água aqui. Eu acho que se eu tiver qualquer outro combo aqui, eu consigo misturar com água, né? Eu acho que tamo bem aqui de elemento, né? Foda. Deixa eu tirar isso aqui. Esse aqui precisa de 4. Deixa eu ver. Vou colocar mais um de água aqui pra ajudar. Aí, pronto. Beleza. Bom, resolvemos o problema da biblioteca de magia aqui, né? E a gente fez um cara assinar um documento lá dentro da família do Kuzma, não fizemos? Vamos lá. Aqui já foi toda essa família. Foi esse tal de... Eu não consigo... Cara, esse jogo ele não... Ah, agora dá. Foi esse tal de Tumate, né? Esse cara aqui, eu preciso agora ir pra... ir até esse maluco aqui. Vamos ir lá na casa do velho. Falar com o velho e ver se esse maluco assinou alguma coisa, né? Ver se esse maluco foi ver o velho. Porque a gente tá numa parte do jogo que a gente precisa ficar visitando a casa do velho pra poder ver se eles têm parentes pra gente encontrar. Eu achei alguma constelação lá dentro. Eu não tô com nenhuma constelação lá dentro, droga. Vamos pegar XP aqui. Será que a gente consegue upar um nível bom aqui? Nossa, a Shelia vai upar, ainda vai... Ela vai pegar nível alto e ainda vai pegar um de classe, né? Agora ela vai carregar mais cartas. Acho que agora eu vou poder carregar uma carta de cada elemento, né? Vamos upar todo mundo aqui. Melhor coisa que a gente faz. Vamos lá. Caraca! Beleza, tá todo mundo forte agora. Mas a Shelly agora tem espaço pra mais carta. Olha que legal. Deixa eu ver aqui, vento. Eu acho que vou pegar é trevas e luz aqui. Deixa eu vir aqui, ó. Vou pegar o que tá faltando. Luz. Vamos pegar... Spark of Life. Vamos pegar... Vamos pegar trevas aqui. Agora deixa eu ver aqui. Itens de... O que seria? Spirit? Ah, tá. Isso aqui é item que tem... 1 de Spirit. Deixa eu ver item que tem 9 de Spirit. Não, não tem. Tô viajando. Só tem um aqui. Vamos ver o que tem mais ataque. Trono. Fogo. Coloca esse aqui. Deixa eu pegar mais uns itens de água aqui.
Mais um de água e talvez mais um neutro aqui pra gente poder bater essas flores mortas aqui. Só pra gente combar. Simbora. Vamos salvar essa merda aqui. Vamos ir direto na casa do velho... Opa, pera aí. Vamos vender umas cartas aqui, né? Vamos ver. Ah, o preço disso aqui tá caro. Caraca, maluco, eu tô rico. Eu tô rico. Todas as cartas que eu comprei, que eu peguei lá dentro, eu vendi aqui agora. Vamos pegar esses kebab aqui. Vamos comprar tudo isso aqui, porque isso aqui ajuda na... item de Resurrect. Item de cura, item de tirar veneno. Simboeiras. Let's go. E direto na casa do velho lá. Ver se os filhos dele estão indo lá visitar ele. Ok. Sadal Sud. Eu agora só me lembro de um filho que tá na cachoeira. Que a gente achou no episódio passado ou retrasado. Eu não me lembro dos outros. Talvez eu tenha que ir em novos lugares, né? Ó, tamo aqui. Caramba, a família tá crescendo de verdade, ó. Qual que era o cara dentro do negócio? Acho que era esse cara aqui, né? Ah, esse aqui, ó. Oh, não, não consigo ler livros escritos com letras tão pequenas. É exaustivo. Um livro que meu filho tá lendo é o mesmo que eu costumava ler na biblioteca de magia quando eu era jovem. Esse livro nos mostra como chegar na Fortaleza Ilusória, mas eu não me lembro como que eu saí, como que eu consegui. Ué. A curiosidade é a chave do conhecimento. O senso é a chave para agir. Essas coisas são dicas importantes numa aventura. Tá procurando os membros da nossa família, não é? Quer que eu escreva o nome da minha esposa? O nome dela é Kemal. Ela morreu há 10 anos atrás. Se precisar que eu assine, me dê... Ah, olha só. Ah lá, pronto. Uma família já foi. Já foram uma, duas, três. Falta só a última família aqui. Desses membros aqui. Ok. Ela era modesta e planejadora, mas uma boa esposa. O oposto da minha filha Tulum. Ok. Ok. Agora tem que me lembrar cadê os outros membros, né? Ah lá. Ele me deu um item por eu completar a linhagem do outro filho dele aqui. Deixa eu ver. Ele me deu um escudo? É pra quem esse escudo? Ah, é pra Savina. Parry Shield. Ok. Cadê a Savina? Elemento. Água. Deixa eu tirar esses escudos aqui pra Savina. Colocar esse escudo bom aqui. Tira esses escudos que dá 60 aqui. Tira item de cura, porque não presta mais. Tira essas merda daqui. Vamos pegar elemento água agora. Bota o socão aqui. Os bagulhos de jogar água aqui. Vamos voltar com os itens de DPS aqui, né? Vamos voltar com esse aqui que é mais fraco. Simbora, bom. Vamos sair da casa do Kuzman. Agora é o seguinte. Lá no Império, naquela vila lá cheia de criancinha pobre... Tem umas paradas pra gente fazer, não tem? Que eu me lembre. É dito pela Colette, que é aquela mulherzinha, que tem que voltar nesses lugares aqui pra resolver vários problemas aqui, né? Deixa eu ver. Vamos aqui em Alfard ver o que que rola aqui. Na capital do Império. Vamos ver se tem algum item pra comprar também na loja aqui. A loja do Império tem uns itens caros. Vento nível 3. Não é o que eu quero. Chunk of Ice. Não é o que eu quero. Não tem muito item bom, não. Vambora. Ok. Asa Village. A Fortaleza Imperial. Vamos aqui em Asa Village. Ver o que que... Uai, tá todo mundo desaparecido? Uai, cadê as crianças que tinha aqui, maluco? Vamos ver se dá pra comprar item aqui. Ah,
sobre Asa Village, se eu não me engano, tinha alguma coisa relacionada a um monstro que fica aparecendo e matando as pessoas, não era? Era alguma coisa do tipo no diálogo que a gente viu há uns vídeos atrás, né? Vamos vir aqui. Talvez alguém possa nos informar sobre o que tá acontecendo, né? Ah, esse velho precisava de uma pedra, né? O povo evacuou pro deserto. Eles buscam abrigo do monstro estranho que temos visto recentemente. Porque eu ainda estou aqui, eu não tenho uma escolha. Minhas costas estão me forçando a ficar. Eu gostaria de uma pedra quente. Eu sei que minhas costas se sentiriam muito melhores se eu tivesse uma. O que eu tô dizendo... Essa rocha cozinhada na caverna de lava não pode ser fácil. Ah! Vamos lá na caverna de lava ver se a gente acha essa rocha pro velho? Se tá na caverna de lava, eu acho que eu sei onde a gente pega. Deixa eu vir aqui nesse cara aqui, ver o que ele vai falar. Tá, não. Vamos entrar aqui. É o seguinte, aqui não tem rocha. Vamos tirar os encounters da luta. Talvez a rocha que o velho precisa esteja no final da caverna. Vamos ver. Onde a gente enfrentou o boss lá. Não dá pra pegar nada aqui. Foi aqui que a gente enfrentou o chefão, não foi? Foi aqui que o Imperador Gjaldoblame foi morto, não foi? Mas aonde é que tem essa rocha de lava? Eu acho que a rocha de lava é outro item. Eu acho que ela é o item solidificado da parada que a gente pega aqui. Vamos ver ali em cima. Vamos vir aqui desse lado aqui. Não dá pra pegar o gelo, não? Não dá pra pegar. Onde é que vão estar essas rochas de lava que o velho quer? Ah, essência de magma deve virar a rocha de magma que o velho precisa, não deve? Eu vou guardar. Faz sentido, inclusive. Deixa eu ver aqui. Faz sentido. Eu vou guardar essa essência de magma no inventário. Ela deve virar a rocha que o velho precisa, provavelmente. A essência vira lava rock. Porque deve ser uma pedra obsidiana, né? Deixa eu ver aqui. Onde é que ela tá? Oh, ganha um item pra Shelia, né? Esse anklet. Caraca! O personagem fica confuso quando equipa. Deixa eu ver aqui uns negócios aqui de Magnus. Tá aqui, ó. A temperatura é dita que chega a 1000 degraus Celsius. Ela tem uma cor bonita e uma aparência rica. Não fala mais nada, mas eu acho que se ela ficar aqui, ela congela e vira uma pedra. Provavelmente. Aí eu vou poder entregar pro velho a pedra depois pra curar as costas do velho. Vamos lá, falar com a mulher. Ei, o que você está fazendo aqui? Esse lugar é perigoso. Sentindo o retorno de Malpercio, o monstro daqui ficou mais agressivo e se voltou contra os aldeões. Outros já evacuaram para o deserto por segurança. Você deve sair desse lugar assim que possível. O quê? Eu tenho que ficar pra cuidar da vovó. Não dá pra deixar ela assim. Ela me criou e me nutriu. Eu tenho que cuidar dela assim como ela fez por mim. Caralho, velha. Aí sim, hein? Respeito com os mais velhos. Como é que eu saio daqui? Como é que eu... Aqui em cima tem um pessoal. Ou tinha, da última vez que eu tive aqui. Não, não tem nada aqui não. Vamos subir aqui. Caramba, todo mundo que tava aqui foi embora. Você vê uma picareta afetada por muito tempo de uso. O barril tá cheio de água. Pouca água para as pessoas da caverna. Batata, coisas para cozinha. Ah lá, costelinha de porco. Você vê caneta e papel. Tem algo escrito no papel, mas não dá pra ler. Ferramentas quebradas. Caraca, sunflower coin, um item. Essas ferramentas é ferramenta de minerador, né? O que tem aqui?
É, o boneco pulou no buraco. Aí é foda. Eu querendo ver... Ih! O quê? Uai! O boneco pulou pra cá? Que estranho. O buraco faz ele cair pra cá. Ok, as pessoas desapareceram. Pra onde é que elas foram? Como que eu vou pra esse deserto aí? Ah, olha aqui. Nihal Desert. Dá pra vir pra cima. Não, não dá pra enxergar absolutamente nada. Maluco, é igual aquela nevasca lá. Ei, olha! A senhorita da morte, ela voltou! Ih, estão falando da Savina. Savina. Vocês estão a salvo, consegui chegar a tempo. Garoto, tô feliz em ver você. Realmente poderíamos usar a sua ajuda aqui. Enquanto estamos evitando confronto direto com o monstro, estamos tendo uma infestação de ghouls ali na frente. Não conseguimos passar. Com sua ajuda, deveremos ser capazes de lutar e chegar do outro lado em segurança. Entendido, mas por que vocês não saíram e salvaram seus coros? O vilarejo Azane deve ter fazendo tudo mais difícil. Por que vocês estão ajudando aqueles que vocês ajudaram a matar no passado? Não consigo dizer com certeza. Lá atrás estávamos em uma missão. Assim que o mundo foi pego nessa bagunça, eu senti que o mínimo que deveríamos fazer era salvar as vidas que podíamos. Acho que foi isso que eu imaginei. Não tenho certeza. Alguns dos meus homens desertaram para salvar os próprios pescoços. Acho que isso é compreensível. De qualquer maneira, o que trouxe vocês aqui? Ah, você mudou, Savina. Bom, vamos descansar e sair amanhã de manhã. Muito bem. Mas eu quero conversar com as pessoas primeiro. Estou feliz que você veio também. Bem-vindo de volta ao nosso pequeno inferno. Eu realmente aprecio a ajuda. Ei, aquela garotinha! Que a Savina matou o pai! Saia do nosso vilarejo, sua assassina! Maluco. Isso é tão estranho. Estar perto de Asa, o vilarejo onde essa bagunça inteira começou. Estar com os aldeões. Até mesmo ser aliada deles. Eu nunca vi esse dia chegar. Eu diria que a vida é assim pra todo mundo, mais ou menos. Não sabendo o que está à frente é metade da diversão, não é? Talvez. Há 2 anos atrás, depois da Operação Limpeza, eu tomei parte em uma missão. Nosso alvo estava em Mira. Seu nome era Georg. Mas tudo que eu pude fazer era ficar parada e ver Giacomo e os outros destruírem tudo. Eu só observei. Quando eu tinha que lutar, não era nenhum problema fazer o trabalho ser feito, sem nenhum medo ou remorso. Essa parte de mim nunca vai mudar. Mas desse ponto em diante, eu sabia que nunca mais poderia machucar inocentes ou pessoas indefesas. Quando eu percebi aquilo, eu virei minhas costas para tudo que eu tinha e corri. Kalas, eu estava lá na noite que os soldados imperiais
Eu fui uma das que matou sua família. Quando essa batalha acabar, não tem por que hesitar. Faça o que precisa fazer para vingá-los. A única coisa que eu fui ensinada quando criança era como lutar e como matar. Eu conheço Asdar desde os dias antigos. Alguns me chamavam de máquina de matar, o que é exatamente o que eu era. Eu só sabia como matar, nada mais. Então naquela noite, quando parte de mim se recusou a lutar, eu não tinha ideia do que fazer. Tudo que eu pude fazer foi largar tudo e correr. O mais rápido que eu pude. Eu já te falei sobre o que aconteceu mais tarde, lá em Anoenue. Eu fui de lugar para lugar e encontrei uma das bruxas de Waz. Ela me disse aonde encontrar uma causa, alguma coisa digna para lutar. Então eu esperei lá, em Anoenue, até que minha batalha começasse. A espera não foi tão ruim. Savina, você não estava só esperando por uma causa, estava? Você estava esperando para alguém morrer, alguma coisa pelo qual morrer. Não estava? Poderia ser. Bom, deixa pra lá. Eu nunca vi você falar tanto. Sim, você tem razão. Eu sinto que esse é o momento de se abrir, eu acho. Eu só precisava que alguém ouvisse. Todo mundo tem noites assim. É, tudo que a gente viu em flashback a Savina falou agora, né? A minha unidade vai na frente ver o que está acontecendo lá fora. Savina, você e seus amigos nos sigam por pequenos períodos de intervalo. Eu pedi para os aldeões esperarem aqui. Assim que conseguirmos uma rota de fuga segura, vamos voltar e escoltá-los para fora. Entendido. Cuidado, Asdar. Ah, eu não me machuco tão fácil assim. Vamos ensinar aqueles ghouls a temer a unidade dos lobos loucos. Venha todo mundo. Vamos, pessoal. Pra esse jogo ficar melhor, só faltou umas cinemáticasinhas. Devemos sair também. Oi, menininha. Um herói vai aparecer e salvar a gente, né? Caramba! Uma Magnus. Conseguimos uma pedra. O que essas pessoas falam aqui? Eu não confio nos imperiais, blá, blá, blá. Água é vital para a sobrevivência lá fora no deserto, mas se você não racionar, vai ficar sem água. Beleza, o trabalho do velho é racionar. Não podemos esquecer o que eles fizeram com a gente, embora eles peçam desculpa, blá blá blá. Ok, os caras estão cabreiros em receber ajuda dos soldados que mataram eles no passado, né? Você pode se sentir desapontado comigo por dizer isso, mas pra dizer a verdade, eu acredito que seria melhor ficar... Se eu ficasse aqui... Mesmo que eu continue vivendo, se vamos começar outra vida miserável em outro lugar, eu preferiria morrer. E a velha quer morrer aqui. Tadinha. É, pobreza, né? Dragon... Num... O que que é isso? Ah, é pra Savina upar de nível. Legal. Eu acho que eu vou tirar o Gibari. Vamos colocar o Kalas aqui. Eu vou deixar a Shelia porque ela dá dano elemental. Deixa eu tirar... Talvez seja bom equipar os Magnus aqui. Não vou mudar na... Deixa eu ver. Não tem nenhum item que eu queira equipar em ninguém, não. Esse cara vende item, né? Vamos ver o que ele vende.
Ah lá. Isso aqui aumenta o nível dos outros. Só é utilizável no acampamento e ele aumenta o nível dos outros. Vamos pegar essas comidas aqui. Esses kebabs. Vamos vir aqui. Cadê o item? Ah, isso aqui aumenta o XP da gente, né? Beleza, usei a melhor coisa que a gente tinha como usar aqui. Aumentei o XP geral. Vamos vazar. Ah, tem que falar com esses animaizinhos, né? Criança na frente, cara. Meu irmão disse que eu não deveria falar com pessoas do Império, então eu não vou falar com você. Caramba. Ok. Ei, essa coisa nas suas costas é o Winglet. Você deve ser do Império. E esse cara atrás de você tem um uniforme igual também. Soldados vestem isso e vêm aqui direto. E eles mataram minha mãe e meu pai. Nos deixe em paz, eu prefiro morrer do que ajudar gente ruim que nem você. Pera, nós não somos... Eita, cala a boca, cala a boca. Eu nunca vou falar com o Imperial, nunca, sai daqui. Lilde, vamos, não tem nada aqui que possamos dizer que faça diferença. Viemos... Vamos voltar e falar com eles mais tarde, quando tivermos mais tempo. Olha. Não tem nada que eu possa dar pra esse garoto aqui. Uma história? Não tem nada. Deixa eu ver. Não tem nada aqui que eu possa entregar pra essa criança, não. Apesar de que tem uma quest aqui pra entregar pra essa criança, não tem? Vamos lá. A unidade já passou por aqui. Sugiro que você os siga. Sai da frente pra eu seguir. Ah, e você deve pegar isso com você. Twinstone Compass. Uma bússola. O líder tem um também. É um feitiço foi conjurado nessa agulha e essa bússola e agulha estão linkadas. Andar na direção que a agulha te aponta vai te fazer chegar no lugar certo? Esse compasso também tem uma outra função. Ele localiza a água. Sua água vai acabar logo. E é claro, você não pode carregar um barril com você. Então é vital que você encontre água no caminho. É o melhor que eu posso fazer. Espero que ajude. Viajar no deserto não é andar por aí com confiança. Mas você consegue. Tá bom. Nossa, olha como é que anda nessa porra. Beleza, pra cá tem água, aparentemente. Aonde tem água? Por que tem um esqueleto gigante aqui? Deixa eu ver esse coqueiro aqui. Eu desmaiei? Caralho! Eu desmaiei, maluco! Se demorar muito tempo, desmaia! Aonde eu tô? Como eu voltei pra cá? Um homem usando turbante trouxe você aqui. Ele disse que foi te procurar porque você nunca apareceu. Ah, entendo. Estamos sendo salvos muitas vezes. Precisamos tomar cuidado. Caralho. Eu desmaiei porque eu demorei demais. Se vai viajar, não se esqueça de levar água pristina. Sem ela, você vai desidratar e morrer. Tem água pristina no pote da cozinha. Maluco. Cadê a água, porra? Ah, é aqui. É aqui na de baixo, aqui. Esse é o velho que cuida da água. Vamos pegar. Cacete, cara. Vamos pegar essas águas aqui. Vamos seguir a bússola.
Não tem espaço? Deixa eu ver. Ó. Água. Água. Tem umas paradas aqui que me deixaram sem espaço, né? Tá, tudo bem. Eu acho que com essa água aqui dá pra fazer. Caramba, doido. Vamos lá. Vamos rápido. Eu não sei se vale a pena lutar com esses inimigos aqui, mas eu vou direto. Ei, gastou uma água já. E aí, maluco? Ei, você... o que você está fazendo aqui? Pode me fazer um favor? Meu amigo foi levado por uma tempestade de areia. Se você conseguir vê-lo... poderia ajudá-lo por mim? Não é uma piada. Meu amigo vive... Meu amigo tá quase morrendo. A propósito, você não tem água com você, tem? Ah, vai te fuder. Eu vou dar água pra ele, vai, foda-se. Eu vou ficar sem água, mas toma aí. Eu pensei que eu ia morrer aqui de sede. Estamos aqui no deserto. Podemos nos encontrar de novo. Deixa eu dar isso pra você. Caralho, me deu um item de dano, velho. Eu vou desmaiar e vou cair no chão. Ah lá! Caralho, cara! Eu preciso de mais água. Porra, eu dei água pro cara, me fudi. Eu acho que eu não preciso dar mais água pra ele, não. Agora eu vou poder voltar lá. Tá bom, menina. Tô a falar a mesma coisa toda hora, porra. Vamos pegar mais água aqui. Vamos lá. Talvez eu deva jogar fora esses negócios que eu tenho aqui no inventário. Deixa eu ver. Well-known story e... outdated picker. Vou jogar isso aqui fora. Tchau. É item de quest. Eu não vou fazer todas as quests do jogo, não. Pelo menos a quest da família do Kuzma eu vou fazer. Vamos lá. Tem três águas agora. Se alguém me pedir ajuda... Beleza, ajudei o cara aqui. Vamos pra cá. Uma... Opa! Aqui é um oásis, é? Ah lá, olifante. Vamos levar esse bichinho aqui. Ah, tem água aqui, galera. Ah, entendi. Aonde tem um brilho, aonde tá brilhando a bússola, eu demorei a perceber isso. Aonde a bússola tá brilhando, tem água. A seta vermelha, a seta azul é o objetivo. Sai da frente, bicho. Deixa eu passar, elefante. Porra, quero lutar. Vamos lutar com esse inimigo aqui. Vamos lá. Vento, vento. Voz. Água. Água. Vai tomar o ventão. Ventão na cara. Agora a gente pode dar muito ataque por turno. O bagulho tá foda. Eu espero que esse inimigo seja fraco, hein? Mil e pouco fraco contra a água. Beleza, é um deserto, né? Era meio óbvio. Toma, toma. Morra! Toma! Morreu. Beleza, os inimigos aqui são fracos. Deu pra ver. Ainda dropa item de água pros personagens ainda. Vamos subir. Ou eu venho pra cá ver o que, que tem aqui embaixo. Parece não ter nenhum tesouro aqui. Parece que aqui não tem nada. Vamos só subir, então. Vamos logo. Vai gastar uma água, não tem problema. Não tem nenhum baú pra gente pegar? O amigo do cara foi pego numa tempestade. Gastou mais água. Caramba, eu tô preso na areia. A areia é muito densa pra continuar. Muito profunda. Beleza, não dá pra ir. Ah, então deve ser pro lado, né? Vamos lá.
A bússola tá apontando lá pra cima, mas deve ser pra cá. Aqui tem o quê? Uma navezinha. Acho que acabou minha água, galera. Bicho, acabou minha água. Acabou minha água. Já era. Puta, olha, cara. Esse lugar é muito difícil, cara. Eu acho que eu já sei como é que passa daqui rápido agora. Agora eu tenho a sequência de lugares que eu tenho que ir certinho. Vamos lá, pega. Acho que 3 águas é o suficiente. Agora que eu já sei pra onde tem que ir, 3 águas é... é o suficiente pra passar. Vamos lá de novo. Eu vou acelerar aqui porque eu não sou trouxa. Vamos lá. 1 água. 2 águas, né? Beleza, não precisa mais. Agora é o seguinte, volta. Sobe. Já gastou 2 aqui, não é? Nossa, já gastou 3. Ah, tem mais 1. E tem um cara aqui, ó. Não, não consigo mais andar. Os monstros estão aqui, eu tô condenado. Ué. Ô, filha da puta, seu amigo mandou te salvar. Ué. Já matei... Ué, eu tenho que matar os monstros, então, pra salvar a vida desse cara aqui? Vamos lá. Água. Água. Eu acho que eu vou ter que matar os monstros daqui pra... fazer esse inimigo andar. Morre logo. Não deu nenhum especial, cara. Deu pra dar dano, mas não veio nenhum especialzinho. Ah, deixa eu ver. Porrada, porrada. Acho que ele morreu. Aê, morreu. Deixa eu ver. Porrada, água, água. Luz. Aê, toma. 1.339. Tá dando um dano bom, hein? Tá bem fraquinho o inimigo ali. Defende, defende. Não vou fazer mais nada. Vamos ver o dano que ele vai dar. Que isso? Vai dar um especialzão na gente? Nossa, 8 dele é forte. Pensei que esse bicho fosse fraco. Cura Savina. Pronto, cura ela bonitinho. Eu vou desmaiar de novo, cara. Tomara que o cara me dê água. O cara ali, porque... senão eu vou ter que voltar e ao invés de ir pro Oasis... porque o Oasis gasta uma água pra entrar, uma pra sair. Ao invés de ir pro Oasis, eu vou ter que... ir direto pra cá. Vou ter que vir direto nessa direção aqui. Light of Flare! Vamos tirar uma foto desse bicho. Caraca, doido! Olha como é que a Shelly ficou forte com tanta carta pra usar.
Olha o dano, 1300. Não usei nenhum especial aqui, cara. Tem um dano da porra. Toma. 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 Vai tomar especial, só pra deixar de ser otário. Toma. Morreu. Aqui a gente finaliza. A gente é mal, cruel. Eu vou pegar esse Abstract, que essa... eu não sei ler essa porra. É um escudo de crono, mas não vou pegar. Acho que vou pegar, eu já tenho dinheiro, vai. Vamos ver se o cara agora aceita vir embora com a gente, porque eu matei os monstros. Não posso andar, os monstros estão pra tudo... Ah, velho, você vai ficar aí, cara. Você vai ficar aí. Eu vou ter que vir aqui com água e dar água pra ele. Ó, vou desmaiar de novo. Que merda, cara. Que bagulho chato. Vamos lá. Ah, vamos lá. Pegar três águas aqui de novo. Água. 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 Beleza. Não precisa mais fazer nada aqui. Vamos lá. Três águas é o suficiente. Eu vou gastar uma pra ir, uma pra subir, uma pra salvar o verme ali. Vamos lá. Pra cá. Vamos direto pra cima. O objetivo manda ir direto, né? Ó. Putz, não vai dar. Peraí. Uma, duas... Tem mais uma aqui. Será que dá pra recuperar? Ih, deu merda. Deu merda. Caralho, não dá não, velho. Então tá, vamos fazer o seguinte. Vamos voltar lá naquele oásis. Dá pra fazer a sequência certinha. Só que eu acho que vai precisar de... Eu vou ter que ignorar aquele cara lá, provavelmente, não vou. E se eu pegasse mais uma água aqui? Deixa eu jogar fora o item da quest aqui. Depois eu pego essa merda aqui. Pronto, vamos lá. Cacete, que bagulho chato, cara. Vamos fazer o caminho certo, que é ir pro oásis primeiro. Ó, pega aqui certinho. As duas águas que a gente gastou. Eu não sei se vale a pena voltar e subir. Acho que vale a pena voltar e subir. Vamos voltar. Sobe. Pronto, tem o verme aqui. Você aceita água, verme? Ah lá, ele aceita água. Eu tô congelando, o que é isso? Isso é coisa sua? Você me deu água, obrigado. Como você é generoso, eu quero te dar algo em retorno, mas não tenho nada de valor. Eu peguei isso quando fui engolido pela tempestade de areia. Armadura sagrada. Filho de uma égua. Eu ainda tenho água comigo? Eu não tenho água comigo. Ah, eu vou desmaiar de novo. Eu vou... Beleza, pegamos o item aqui. Caramba, velho. Que merda. Que merda, cara. Tá bom, vamos lá. Vamos encher de água aqui de novo. Agora a gente já pegou os itens. Como pegar item que gasta água, tá tudo tranquilo, não tem problema. Acho que agora acabou. Temos todas as águas aqui. Agora é o seguinte. A seta aponta para um lado, mas eu vou para o outro. Vamos ver o que que tem. Eu vou explorar aqui e ver o que que tem aqui. Não precisa ficar matando os monstros. Caraca, era uma miragem! Caralho! Era uma miragem o oásis aqui. Ah, esse daqui é real. Caramba, cara, fui enganado pelo oásis. Vamos pegar água aqui. Não tem mais nada aqui, não tem mais nada aqui. Vambora pra cá. Nossa, olha a bússola louca. A bússola loucaça.
Bom, eu sei que... Caraca, velho. Vamos vir pra cá, continuar vindo reto. Opa, um save point. Uma miragem. Tem um cara desmaiado. Ah, eu tô vendo miragem de novo. Uma pessoa na minha frente. No meio desse deserto esquecido por Deus. Ah, eu não ligo que você seja uma miragem. Eu te entrego isso. Se você me der água. Puta merda, eu tenho duas águas prestinhas. Ah lá, a pedra quente tá aqui. A pedra pra curar as costas do velho. Beleza, ele me deu uma luva. Tá, eu salvei esse cara aqui. Eu acho que aqui dentro, aqui na frente tem um chefão. Deixa eu ver, eu tenho água suficiente? Vamos vir aqui pegar água. Olha, desmaiei. Puta, que parola, galera. Aí é sacanagem. Ah, tá bom. Eu já sei o caminho. Eu já sei o caminho. Se eu não der... Agora não tem mais água pra dar pra ninguém. Então eu já sei o caminho desse lugar aqui. Dominamos o deserto. Tomando o deserto. Vambora. Eu já sei o caminho já. Jogo otário. Jogo quer me enganar. Vamos continuar. Vamos reto aqui. Vamos fazer o mesmo caminho que a gente fez. Pra cima. Aqui é miragem, né? Ok. Pra cima vai ter água. Pronto, aqui tem água. Vamos encher toda a água que a gente gastou. A gente não vai precisar dar água pra ninguém. Então a gente vai poder pegar a água que a gente gastou aqui. Beleza, vamos lá, vamos lá. Bússola maluca. Combate sem querer. Droga. Vamos lá. Vento, vento. É bom fazer combate porque a gente pode ganhar alguma coisa, uma crono. Às vezes tem uma crono, uma pedra, uma crono não, uma constelação que dropa dos inimigos, né? Algumas constelações dropam de bichos e a gente precisa descobrir matando, né? Faz tempo que eu não pego nenhuma, mas vai que. Porrada, porrada. Porrada. Beleza. Ó, o bicho ficou na merda. Finaliza com porrada. Acho que tá morto. Não precisa usar mais nada. Acabou. Morreu. Pena que eu precisei de três personagens pra matar um inimigo só. Né? Defende, mulher. Defende, mulher. Fica viva, mulher. O papel da mulher é ajudar o homem. Fica viva. Caramba! Defendeu a voadora, hein? Cura. Defende. Cacete, cara! Não teve como defender esse essa confusão dele, não. Vamos lá, vamos finalizar. Crono. Flor. Luz. Boys. Tá fudido. Água. Ilude. Tá fudido, irmão. Esse aí morreu. Caralho. Quase 2000. Toma. Tira a foto dele. Toma. Meu amigo, Hellfire. Vai tomar Hellfire. Acabou.
Essa luta demorou mais porque a gente deu um azar no RNG, né? Aê, 1400. Cara, a gente tá muito forte. A gente vai derrotar o Malpeço no grito. Deixa eu ver. Eu vou pegar a foto do bicho, vai. Bom, a bússola ficou louca. Acredito que seja pra cá. Pronto. Vamos pegar. Ah, mano. É um oásis. Beleza, eu tenho uma. Eu tenho duas águas. Vamos salvar aqui. Vale a pena pegar mais água? Vamos vir pra baixo. Cacete. Ah, tem um cara aqui? Ih, pera aí. Eles atacaram a gente, Savina. Cuidado. Eles quem? Caralho, demônio. Vamos lá. Vento, foto. Luz. Água. Vai tomar um Soul Flash. Vamos gastar essas magias de luz aqui, porque a gente tá sem carta de vento forte. Era esse o bicho que saqueava os vilarejos, então, né? Água, soco. Água. Splash Spear vai tomar. Melhor do que usar uma magia roubadona. Toma, 1080. Aí sim, tá fraco. Água, mulher de joelhos. Luz. Vai tomar vento. Novecentos. E vai se bufar. Beleza, aumentou a defesa. Menos mal. Vamos curar aqui. Deixa eu ver. Olha. Vou aumentar o ataque aqui com o bolo. Eu vou guardar o resto dos itens. Quando esse bicho atacar a gente vê o que faz. A Savina não vai poder atacar. Vamos bater. Bate. Bate. A Savina não... Não é que ela não vai poder atacar. Ela não vai poder se defender com item de com item de ataque. Se vier item de ataque pra se defender, eu não vou poder gastar. Vamos usar isso aqui. Bom, como fogo não é o melhor dos elementos, agora eu já não posso mais usar nada, não. Caraca, o bicho tá trucidando a Savina, velho. Olha isso. Nossa senhora. 1330. Cara. Vamos ver. Toma. Eu não tenho como fazer nada aqui, cara. Não tenho muito dano. Não tenho nada pra usar aqui nesse bicho. Físico. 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 Vamos ter que usar dano físico no cara, velho. Vamos ter que tacar tudo que a gente tem aqui no bicho. Senão não rola. Não tem o que fazer, não tem como defender ninguém aqui. Defesa. Defesa. Agora a gente gastou os itens de defesa aqui. Defesa. Vamos resistir à morte aqui. Pronto. E vou guardar aquele outro ali. Agora a Shelly vai apanhar um pouquinho, né?
Tomara que esse chefão... Nossa, ela tomou mais dano que a outra. Tomara que esse chefão não seja igual aos outros chefões que costumam dar dano... Dá aqueles ataques surpresa na gente que dá hit kill, né? Vamos usar o especialzão aqui nele. Gastar a quantidade certa de carta aqui. Novecentos e pouco. Foi pouco dano, hein? Poderia ter sido mais. Vamos restaurar a vida da... Da própria aqui. Beleza. Restaura a vida da outra aqui. Não tem o que fazer, cara. Vamos gastar uns itens aqui pra poder se defender melhor e, e atacar. Sei lá. Opa. Ele preferiu se defender ao invés de atacar. Beleza. Vai tomar, então. Crono. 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 Luz. Água. Luz. Vai tomar Spark of Life agora. Nenhum elemento anulou nenhum elemento. Água. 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 Chutão de machado na cabeça. Caramba, ele defendeu tudo. O bicho defendeu tudo. Defende. Defende com o espelho. Usa a carta aqui. Ai. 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 Tira vento daqui. Ah, cacete. Ele vai dar um porradão na Shelly agora. Trevas. Vou continuar combando, vai tomar. Maluco, ele só se defende esse bicho, cara. O que que tá acontecendo? Como que esse bicho é tão forte e se defende pra cacete? Mil e três. Aí é sacanagem, né? Vocês estão de palhaçada comigo que não tem item pra usar. Deixa eu ver, espada. Espada, aí não, né? Aí o jogo tá, aí o jogo tá trolando com a minha cara. Ele não ataca o Kalas. Aí o Kalas não gasta item de defesa. Aí na hora do Kalas jogar, agora ele atacou porque eu falei. Ele viu que eu falei e daí ele atacou. Vamos lá. Eu não vou gastar merda com ele não. Pode bater à vontade aí. Ponto de dano. Ok. Vamos lá. Crono. Crono. Luz. Luz. Vai tomar o Bells of Fate. Vai tomar. Novecentos e quatro. Tomou. Toma. Toma. Nossa. Toma. Olha a sorte, cara. Nossa, que sorte que eu dei. Hurricane. Tá foda, né? Que o cara só defende os ataques. Vamos lá.
Vamos curar os amiguinhos tão feridos? Ah, não consegui. Puta merda. Beleza, ele usou o orbe. Menos mal. Deixa eu ver. Cura os amiguinhos tão feridos, é a melhor coisa que a gente faz. Segurar o maluco que tá doente. Gasta um negócio inútil aqui, pronto. Beleza, curei tudo que a mulher perdeu de vida ali. Caraca, mano! Ah, a mulher não consegue fazer nada porque só tem escudo no negócio dela e o cara não bate nela, o bicho. Cura a Shelia. Vamos gastar esses itens de cura aqui, cara. Defende, defende, defende. Eu acabei de... Vamos lá, trevas. Beleza, eu vou ter que gastar tudo que sobrou aqui pra atacar com a Shelly agora. Tomara que não dê shuffle nas cartas, porque eu vou simplesmente perder esse turno inteiro. Puta merda, deu shuffle. Perdi a carta. Aí é foda, né? Vamos usar aqui o patinho. Eu tô sem item, cara. A Savina não é atacada pela porra do chefão. Aí ela nunca usa os itens de defesa. Vamos bater com Kalas. Porrada, porrada. Prono. Vai tomar... Olha isso, cara. Ele defendeu de tudo. Esses demônios são muito apelões, cara. Eles usam umas paradas ridículas. A gente deu um dano bom ainda, né? 795. Só que ele fica usando os itens de defesa e fica imortal. Agora já era. Olha isso. Não vem item de defesa pra mulher. Beleza, ao invés de usar especial, ele só bateu. Vou ter que gastar a merda do especial de trevas aqui. Senão vai ficar sem slot de dano. Demônio forte do cacete, cara. Caralho! Eu não consigo jogar! Eu não consigo jogar com a mulher! Ele não bate nela! Ela não gasta os itens de defesa! Vento, vento. Vamos lá. Luz. Água. Luz. É, água de novo. Luz. Toma. Toma. Agora ele vai apanhar. Agora ele tá fudido. Vai tomar. Agora você perdeu vida, né, trouxa? 1676. Agora você perdeu vida, né? Morreu? Ô, bicho, você é meu? Caralho, Savina! Papai? O quê? Papai, por quê? Caralho, a criança. Caralho. A alma do pai da criança, velho. Isso não pode ser. Ah, bateu na Savina. Depois da missão, nós jogamos os corpos na caverna de lava. Os restos mortais devem ter sido contaminados pelo mal péssil. Caralho! Ah. Savina, o que você está fazendo? Lute de volta! Reaja! O Kala está sendo pego pela areia! Maluco, matou a Savina! Vai matar a própria filha! Não, não!
Não, corra, menina! Por favor! Caralho! Olha lá, o cara chegou! Asda! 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 Me desculpe pelo que eu fiz há 2 anos atrás. Por favor, me perdoe. Mas esse não é seu pai. Ele se foi, garota. Nós devemos deixá-lo dormir. Você entende? Ótima, boa garota. Savina! Caraca! Ah lá, ganhamos! Souzana. Um antigo cidadão ressuscitado dentro das trevas pelo poder de Malpercio, tornando ele extremamente agressivo com os que ele odiava antes. Caramba! Essa era a causa dos monstros aqui. Essa área ainda está livre de... Essa área está livre de monstro. Vamos ficar seguros por um tempo. Obrigado, Savina. Se não fosse você e seus amigos... Não fique apegado. Quer dizer, não... Fala algo, garota. Você nunca mais siga alguém de novo sem permissão, ouviu, garota? Qual o problema? Quer nos dizer algo? Isso é pra mim? O monstro que roubou o rosto do meu pai. Você não lutou, mesmo quando ele te atacou, de novo e de novo. Obrigada. Obrigado a você, menininha. Caraca, obtemos Phoenix Crest. Parece um design Azani. Feito por um artesão como o pai dela. Ó, a Savina teve a redenção dela. Eu vejo você por aí, Savina. Boa sorte. Você também, Asa. Permaneça forte. Caralho! Deixa eu ver aqui. Eu posso upar de nível a menina. Eu ganhei um Magnus. Deixa eu ver aqui. O Magnus que ela ganhou foi um especial, ó. Caraca, ela ganhou 2! Ela ganhou 2 aqui. Vamos mudar uns itens aqui da personagem. Vamos tirar uns itens de defesa aqui pra ela. Tem muito item de defesa aqui. Tem muito item inútil de defesa aqui pra Savina. Que simplesmente não ajuda em nada. É melhor porrada. É melhor você ter item de ataque do que de defesa. Porrada. Isso aqui é um item que parece bom, mas eu vou usar outro. Deixa eu ver. Um item de ataque mesmo. Savina é porradeira, né? Bom, conseguimos. Salvamos o povo desse lugar aqui, desses monstros. Vamos ver se a gente cura as costas da velha com a pedra. E aí, velha? Tô com a pedra aqui. Ah, não, galera. A pedra quente virou uma... Ah, velho. Aí é sacanagem, né? Bom. Eu vejo vocês no próximo episódio de Baten Kaitos. Vamos vir aqui na... Vamos vir aqui dentro da igreja. Vamos entregar a constelação aqui pro maluco. Cara, que raiva. A Hotstone
virou uma pedra normal. É... Se pudesse... Se pudesse entregar pra ele a tempo, a gente fazia a missão do velho ali, né? Da velha, sei lá, que porra é aquela. Bom, no próximo episódio a gente vai ter resolvido esse problema, tá? Fui! Eu considero essa missão feita.